Vai encontrar um muriqui, Mohamed. Aí, Mohamed. O canal vai bombar mais ainda. Olha lá, ô. Boa tarde, canal 1627. Canal Repórter aqui de cima do Morro do Ronaldo, entre o primeiro e o segundo morro. E o canal parou aqui para registrar o flagrante da chuva. A câmera está apontada para o lado de Santa Bárbara. Aquela que você vê ali sumindo ao fundo é a igrejinha. A chuva já chegando, tomando toda a visão. E é um flagrante da natureza que o canal queria apresentar para o mundo. É o canal Flea.com, direto da Pedra Itaúna.